Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para mais um vídeo aí. O vídeo de hoje a gente vai com o Fox. Esse Fox tá com um barulho, né? Segue aí o vídeo, o barulho. Aí, vocês viram aí o barulho? Esse barulho vem vindo de tucho. Vocês viram aí a medição da pressão de óleo, tá? Antes de eu remover ou fazer a troca de tucho de um EA111, eu gosto primeiro de fazer o quê? A medição da pressão de óleo, para ver como que tá essa pressão de óleo aí, né? Para você não trocar e ter uma decepção aí. A batida forte vem dos tuchos. A gente tem uma batida básica aí de pino, de pistão, que é muito comum no EA111, né? Mas o que destaca bastante é a batida de tucho. Então a gente vai fazer a manutenção. Vou passar para vocês a troca do cano. Vamos trocar o cavalete d'água. A gente vai gostar, a gente trabalha muito com a Iguaçu, top de linha. Vamos remover essas tampas certinho, desmontar, vamos, reservatório de água vai entrar original, água desmineralizada, aditivo, vamos fazer toda a manutenção, mostrar o procedimento aí de serviço da nossa oficina aqui, né? Vamos substituir os elementos filtrantes, tá? Tá vendo que tá aí? Esse é o procedimento que a gente vai fazer aqui. Aí trocar tucho de um EA111, meça primeiro a pressão de óleo, depois você segue a caminho, né? Você vai ter um resultado bom. Então, sem ficar enrolando, a gente tem aqui, galera, dá uma olhada aí, ó. Esse lado aí tudo cheio de peça aí pra gente fazer a colocação. Quero agradecer nesse vídeo aqui a Iguaçu, né? Tem trabalhado aí, fazendo uns produtos de altíssima qualidade, gosto das peças. A gente é fã da marca e nunca tive problema, tá beleza? E o preço é bem acessível também, pois eu mostro a qualidade pra vocês no decorrer do vídeo. Beleza? Então bora lá. E esse manômetro aqui da Ravei, sem comentário, né galera? Você tem aqui a função que você pode medir só a parte do interruptor pressão de óleo. E tem os adaptadores, a maleta tá ali, tá? Você liga a outra ponta, liga o suporte lá no filtro lá embaixo. E você mede ao mesmo tempo pressão cabeçote, pressão inferior do motor. É muito top e é uma ferramenta que eu recomendo aí pra vocês aí. Se tiver interesse na ferramenta, deixa o comentário aí, tá? Deixa o contato. E a gente entra em contato e manda ela aonde você tiver, tá bom? Bora lá. Aqui ó, desmontando aqui o Fox, dando aqui, já tirar da proteção aí, né? Soltar os parafusinhos aqui. Uma dica bacana, você quer saber se tem muito desgaste interno do motor? Você vem aqui no sensor, ó, tá vendo? Depende da quantidade que você achar aqui. Então você já tem uma... já deixa você meio antenado, ó. Só vai sortar aqui, tirou, faz a inspeção pra você ter uma ideia. E aqui embaixo, ó, tá vendo lá embaixo, ó, o vazamento de óleo ali, ó. Tá vendo? Ó, pingando em cima do eixo ali, tá? A gente tem que avaliar condições do anti-chama. E também uma coisinha que é muito comum, tá vendo? Ó, tudo melado, isso aqui vai debaixo do coletor. Então a gente vai remover isso aqui. Você tem um vazamento lá embaixo, você pode ter pro anti-chama e também aqui. A gente vai fazer uma avaliação aqui, beleza? Deixa eu ver um detalhe, galera. Aqui também, quando você tem muita sujeira no corpo de borboleta, você tem que ver se esse furinho aqui, ó, cadê? Se esse cara aqui também não está entupido, tá bem? Observa aqui que tem a mangueira do respiro que vai aqui. Se tiver entupido, que é essa daqui, ó, tá vendo? Eu tenho aqui embaixo, ele cria um vácuo por baixo, sugando e diminuindo aqui o vapor de óleo aqui em cima, que vai aí levar o que? Uma sujeira aí no caso da unidade. Você vê que essa aqui não tá suja com aquela monte de resíduo de óleo, né? Mas a gente vai limpar aqui tranquilo, tá? Aqui vai ser feita a troca do filtro de ar. Olha a situação que tá o filtro de ar aí. Então vai ser feita a troca dele, tá? Isso gera consumo, entendeu? Então é isso aí. Agora nós vamos arrancar aqui, ó. Só pegar aqui, galera, quer ver? Aí, a gente vem aqui, ó, sempre soltando aqui devagarzinho. Você vai do centro vai indo devagarzinho. Já dei uma pé quebrei o torque, vamos dizer assim, né? Você vai arrancando tudo esse montanheiro de parafuso aqui, pra gente tirar e sacar os tuchos aqui e mostrar pra vocês na próxima tomada. E fica as dicas que teve aqui do coletor e o vazamento de óleo lá. E aquele reparo, se esse anti-chama seu for original, não troca pelo paralelo, porque tá vazando. Na concessionária tem o reparo dele, faz o reparo, as guarnições novas, fica show de bola. E também é barato, você consegue dar uma manutenção top no seu Volkswagen. Galera, aqui é o joguinho de tucho novo, tá? A gente usa aí o da Ina. Coisa bonitinha aí, ó. Você vem todos aqui, ó. Aí você vem aqui, coloca um a um. Vamos colocar um ali. E depois você já vem com a escorinha aqui em cima, tá? Ó.
Beleza? Esse processo eu vou repetir em todos. A cola já tá aqui, ó, cola líquida, né? Pode colocar ela já que ela não vai secar, só na ausência do oxigênio que ela seca. Beleza? Então a gente vai seguir montando aqui o joguinho. Esse aqui é um suchinho velho que foi tirado aí, ó. Beleza? Bora montar esse trem. Aqui dando um torque, ó. Aqui, ó. Certinho. Vamos fazendo, ó. Beleza, não precisa mais que isso, não. Ó. Já era, assim a gente segue fazendo uma montagem. Fica uma vedação bacana, legalzinha aí, ó. Com silicone. Eu gostaria do verdinho, mas a gente adquire esse aqui da Brazo, ó. A gente vai montar aí, vamos trocar tudo certinho, terminar de montar e a gente vem mostrando aí pra vocês aí os detalhes. Beleza, galera? Vamos ver ali embaixo que eu vou mostrar também o filtro, né? Mas agora é só torquear todos eles aqui. Ó, galera, deixa eu falar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó, quando você vai fazer, você tem o coletor aqui, uma dica, ó, você tem o coletor montado aqui, né? Você pode, tem gente que troca puxando pra cá. Você solta o parafuso e puxa pra cá, né? Tem que tomar cuidado com esse detalhe, ó. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Tá o sensor o chicote do sensor de detonação, ele é preso no cano aqui embaixo, ó. Tá vendo, ó? Às vezes a galera, às vezes o pessoal vai fazer, já chegou pra mim, já teve casos, né? De o carro chegar depois que trocou o cano d'água e começou a cortar, gerar código de falha, porque às vezes puxa pra cá, você desconecta lá, entendeu? Eu prefiro arrancar assim, ou você pode arrancar, cada um trabalha do jeito que achar melhor, né? Mas a minha dica é assim, ó, você tira o coletor, você não gasta nada de tempo, gente, rapidinho, arranca tudo, já faz o teste, faz a limpeza, vou mostrar pra vocês aí, vocês vão acompanhar, tá? Aqui tá tudo montado certinho aí, ó. Top, coisa colocada aqui, a frente montada. Bora lá fazer os detalhes lá. Com a remoção do cano aí, tá? A gente vê a face do cabeçote aqui, ó. Legalzinha, né? Só fazer a limpeza. E ali, ó, você já consegue também, galera, já fazer a avaliação da bomba, ó. Você vê? Um hélice de ferro ali, ó, entendeu? Em perfeita saúde. Vamos fazer a limpeza aqui e fazer a montagem. Ó o sensor aqui, ó, que ele vai gripado aqui, ó. Aí desencaixa o fio aqui, quando puxa, arrasta, né? Sai fora, começa a gerar problema nesse sensor aqui. Então agora vamos dar uma limpada aqui e preparar a montagem. Aí você pode caprichar na qualidade do serviço. Você vem aqui, ó, faz a limpeza aí, ó. Entra com esse escovinho aqui para deixar show de bola, tomando cuidado com a hélice lá no fundo. Faz uma boa limpeza para receber, né? Você vem aqui também, ó. Consegue fazer uma limpeza 100% aí, ó. Opa. É com a mão só fica mais difícil, né? Então a gente vem aqui, faz a limpeza aqui. Daqui a pouco a gente vai mostrar pra vocês a peça nova que a gente vai colocar no lugar aí. Beleza? Galera, aqui, ó, a qualidade que é o cano da Iguaçu aqui, ó. Compartilhar com vocês aí. Uma qualidade muito top. Material, um bom acabamento. Legal, ó, não tem mais aquele cotovelo ali, sabe? Igual vocês viram ali vazando no outro. Ó, tá vendo, ó? Nós tem aí essa emenda aí que chega a vazar, né? Então o que a Iguaçu foi lá? Foi lá e tirou. Olha, ficou top. Ela já vem montadinha com válvula termostática nova. Sensor já vem novo aí, padrão, entendeu? Ó, legal. Guarniçãozinha nova. Aí você deixa tudo limpinho aí, ó. Prepara o ambiente de trabalho para receber a peça, ó, polidinha, zeradinha, entendeu? Então aí é top de linha. E já vem aí com o suporte aí para receber o conector ali do sensor de detonação, pra gente não ter problema, tá beleza? Iguaçu mandando bala aí, ó, beleza, nas peças. Bora instalar aqui, depois nós vem com o resultado. Acho que já venho quase com ele finalizado, o coletor no lugar. Vamos ver. Ó, galera, olha a qualidade que fica aí de limpeza na peça. Olha, um show, espetáculo, coisa top mesmo, hein? A galera já conhece aí o produto que a gente usa aqui, né? Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Então o que acontece? A gente tem aqui no fundo esse diafragma aqui, ó. A gente percebe impureza nele, então a gente vai fazer uma limpeza, e vai reinstalá-lo de novo ali, ó. A borracha tá mole aqui, né? Vamos fazer uma limpeza aqui e montar ele de novo, tá? Só para nível de curiosidade, que alguém pode ter alguma curiosidade de saber como que é. Tá aí, ó. Tranquilo?
Então vamos montar de volta, fazer a limpeza, ó. Às vezes isso aqui pode atrapalhar e deixar que pingue muita sujeira aí, tá bom? Bora lá, galera. Galera, dando sequência, tudo instalado com braçadeirinha certinha. A unidade aí tá lenta, ó, tudo no peixe, no grau. Aqui, ó, caixa do filtro lavado com produto lá também. Olha como fica sensacional, ó. Aí agora sim ele pode, tudo limpinho, receber o filtro de ar aí, ó. Novinho, bacana, top. Olha a tampinha aqui, capricho, né? Beleza? Vamos seguir montando, que daqui a pouco acho que eu volto com ele aí funcionando. Não vai dar tempo de trabalhar o sistema de arrefecimento, porque tá corrido, galera. Hoje, né, no caso, hoje não vai dar, mas tem que finalizar. Vamos ver até onde nós vai com esse vídeo. Galera, já estão assim. Olha que é barro que tem lá, que agora a água não tinha nem saído do sistema, de tanta impureza que tinha. Ó, olha, ó, dureza, né? Mas aí, segue aí a manutenção, galera. Ó, galera, aqui, ó, coloquei água com um produto da Microcar, né? Que a gente vai fazer a limpeza. Você coloca, o sistema tá tudo seco. Você coloca água, a água não desce. O que nós vai ter nessa mangueira aqui? Será que tá tudo entupido? Vamos. Maluco, galera. Então eu vou tirar ela fora, vamos ver o que tá acontecendo aqui. Drama, galera, olha, ó. Reservatório cheio de água, né, com o produto, tá? A mangueira, essa mangueira aí não desce, né? Ó. Isso é entupidaço a mangueira. E o carro não tinha problema com temperatura. Esse retorninho aqui que também, galera, tava entupidaço. Tudo entupido. E o carro não tinha problema com temperatura. Vai, aí vocês, é complicado, né, galera? Ó. Agora a gente vai fazer a remoção, tá, do produto, galera, ó. Tá na água, né? Já funcionei bastante ele. Funcionando bastante. Então a gente vai fazer circular o sistema aí. Eu tiro o máximo que eu consigo na primeira remessa. Depois a gente vai dando sequência aí no equipamento. Uma vai entrar a água. Bom, isso que a galera já sabe, né? Que vem a água, beleza? Entra, gera pressão, empurra a água pelo retorno e ela sai por aqui, ó. Beleza? Terminando o Fox aqui, né? A nave aí pronta já, liberada. Daqui a pouco já vou entregar o cliente aí, né? Deixa eu achar aqui. Aí, ó, o sistema de arrefecimento como ficou. Show de bola, limpo, né? Eu dei uma limpada aqui. Olha a diferença que dá. Você usa aquele produto à base de alcalina, aqui o produto que eu estou usando na oficina. E o pessoal aí que acompanha, já tem no meu canal aí, né? E aqui, ó, coletor limpinho, show de bola, unidade de aceleração, caixa de fibra, bom, enfim, toda a manutenção que vocês viram aí, tudo limpinho, chega, ó que situação que fica o reservatório limpo, dá gosto de ver isso aí, entendeu? Aquela mangueira que eu mostrei pra vocês que não descia água, eu tive que pegar uma barra de ferro e pá, trabalhar bonito ali, porque o trem deu trabalho para desentupir e o carro não fervia, né? Espero que agora não ferve mais, agora que colocou os canos tudo novo. Esses canos da Iguaçu é show de bola, recomendo aí pra vocês aí, amigo reparador, quem tá pesquisando, quer comprar. Aqui o focozinho aqui ficou show de bola, espero que vocês tenham gostado dessa manutenção aí. Nunca faço uma troca de tucho sem antes fazer a medição da pressão de óleo. Eu coloquei a pressão tranquilo, entendeu? Show de bola, fez a troca. Top, eu uso muito os tuchos da Ina, gosto demais também. Beleza, galera? É isso aí. Gostou do vídeo? Deixa seu joinha, gostou mais ainda, se inscreva no canal, ativa o sininho para receber os vídeos que a gente postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho da oficina para vocês. Beleza, galera? Telefone da oficina, mandar por e-mail, a gente passa o telefone. Ou qualquer coisa, chama nós no Instagram lá, Fabiano Futura. Um serviço desse daqui que a gente fez aqui, tá? Quero fazer o mesmo procedimento que você fez aí na oficina. Falando, quanto tempo fica o carro? Eu posso pegar de 2, 3 dias o carro, depende de onde ele vir. Só não dá para vir e o cliente quer esperando na oficina, tá? Que a gente pega muito pessoal que quer trazer, vem de São Paulo, é o mais que liga de São Paulo, galera, São Paulo, muita gente procura a gente aqui, só que às vezes o pessoal quer trazer e quer ficar esperando e não dá. A oficina minha, ó, ela não é grande, ela é pequena, entendeu? Então, ó, ela comporta 6 carros, né, pra gente trabalhar, então muita correria, muita gente, meu, é isso aí, bora lá, vida que segue. Forte abraço, fui, galera!